região. Primeiro quero agradecer a Deus por essa oportunidade, por essa missão que caberá a todos nós, porque ninguém salvará esse país sozinho. Estou aqui porque acredito em vocês, e vocês estão aqui porque acreditam no futuro do Brasil. Não somos apenas, da boca para fora, uma forma de fazer política diferente. Nós somos a realidade. Nós não falamos aquilo que, por ocasião de campanhas, as pessoas gostam de ouvir. Nós falamos o que o Brasil precisa ouvir. Nós mostramos que o Brasil tem jeito. Mas essa solução passa, obviamente, pelas mãos de cada um de vocês. O nosso grande problema no Brasil é uma questão política. Ou colocamos gente como nós na política, ou não temos futuro. E gente como nós é gente honesta, é gente que acredita em Deus, é gente que é patriota. É gente que não quer o Brasil se aproximando cada vez mais do que acontece com a nossa querida Venezuela. Que até há pouco tempo era um país dos mais ricos aqui da América do Sul. E hoje é um dos países onde quase todos estão fugindo da ditadura, da fome, da violência e da miséria. O grande exemplo que tiramos de lá é que não podemos brincar com a política. Nós, no Brasil, não aguentaremos mais um ciclo de PT ou PSDB. Muita gente aqui já votou nesses partidos, como eu já votei também. E o momento agora é de mudarmos radicalmente essa forma de fazer política. É alguém sentado na cadeira presidencial que respeite a família brasileira, que dê a vocês o legítimo direito à defesa. Isso passa pela posse de arma de fogo. Alguém que respeite as nossas polícias civil e militar. São homens e mulheres que arriscam suas vidas pelo nosso patrimônio e pela nossa vida. Mas para isso, eles têm que ter uma garantia legal. Eles precisam de uma retaguarda jurídica para poder bem desempenhar o seu trabalho. E esse trabalho bem desempenhado reflete na volta da segurança em nosso país. Então, nesse momento, minha continência aos policiais militares estão aqui e aos civis também. Obviamente, outras instituições também entram nesse rol, como agentes penitenciários, policiais federais, rodoviários, integrantes da nossa querida Forças Armadas, entre tantos outros. O nosso respeito, o nosso reconhecimento é a todos eles. Conosco não haverá essa politicalha de direitos humanos. Essa bandidada vai morrer porque não liberaremos recursos da União para eles. Em grande parte, essas ONGs prestam desserviço ao nosso Brasil. Precisamos de alguém sentado na cadeira presidencial, como disse, que respeite a tradicional família brasileira. Que temos Deus acima de tudo como lema nosso. Precisamos de alguém que realmente restabeleça o poder da autoridade do professor em sala de aula. Que sem cultura, sem educação, não temos futuro para essa nossa grande nação. Precisamos de alguém que se aproxime de grandes países democráticos e capitalistas e não fique amarrado aqui ao Mercosul por uma questão ideológica. Não abandonaremos nossos irmãos da América do Sul. Mas estaremos ao lado, sim, apenas daqueles países que entendam o livre mercado como essencial, o liberalismo na economia e o conservadorismo nos costumes. Juntos nós temos como unir o nosso povo brasileiro, que foi desunido, em especial pela esquerda, nos últimos anos. Somos um só país, uma só pátria, uma só nação, um só coração verde e amarelo. Juntos temos como fazer realmente o Brasil ser uma grande nação. E estou aqui porque acredito nisso e acredito em você.
somos diferentes, sim, desses que nos governam ao longo de 20 anos, PT e PSDB. Conosco, vocês estarão em primeiro lugar. Vocês serão os nossos patrões. Juntos temos como mudar o Brasil. Não teremos outra oportunidade. Que pese o Supremo Tribunal Federal ter declarado inconstitucional a minha lei do voto impresso. Mesmo assim, mesmo com a desconfiança, iremos até o final. Não, eles continuam nos atacando diuturnamente. Mas nós temos uma coisa que os outros partidos não têm. Nós temos o povo ao nosso lado. Homens e mulheres de bem, que querem um futuro melhor para o seu país. Vamos unir todos vocês nessa causa comum. O Brasil tem tudo, tudo para ser uma grande nação. Mas passa, repito, pelas mãos de vocês a decisão de botar gente melhor em Brasília para que juntos com o presidente da República façam leis, revoguem outras, buscando o bem comum. Meus amigos de Araçatuba, eu sei que estou vizinho aqui de Glicério. Em 1955, quando eu nasci, dia 21 de março, o vizinho do meu pai gritou se era homem ou mulher. E naquele tempo não era preconceito, não. E vai continuar sendo. Nasceu, é macho ou é fêmea e ponto final. Ideologia de gênero é a ponta da praia. Conosco é homem e é mulher ou mulher e ponto final. Lá na frente, se alguém quiser ter uma nova forma de comportamento, que vai ser feliz. Não temos nada a ver com isso e vamos torcer até para que estejam felizes. Mas vamos respeitar a criança por ocasião não só do nascimento, bem como a toda a época do seu desenvolvimento. Então, quando eu nasci, o vizinho gritou, homem ou mulher? Meu pai gritou, é macho. E daí, falou pro meu pai, já tem nome? Meu pai falou, não. Então, bota Jair. Porque hoje, 21 de março, é aniversário do Jair Rosa Pinto, bem esquerda do Palmeiras e da Seleção Brasileira. E meu nome passou a ser Jair. E acredite se quiser, hoje no meu condomínio, no Rio de Janeiro, é frequentado por um filho do Jair Rosa Pinto, o senhor Luiz Antônio. E eu conto com ele, esse passado, ele fica todo emocionado. Então, depois de 63 anos, pela primeira vez, se Deus quiser, conhecerei agora à tarde a minha querida Glicério. E obviamente, né, é um momento ímpar. Se tiver alguém da família aqui, eu peço que levante a mão, né. Eu lembro que meu pai falava muito da família Castilho, lá de Glicério. Tem alguém da família Castilho aqui? Tá, vamos conhecer então, se Deus quiser, essa família que teve lá atrás, mais de 60 anos, amizade com meu querido pai, Percy Geraldo Bolsonaro, okay? Que era dentista prático. Sorria perto dele com o tampo na boca e ele arrancava os dentes. Pai, eu tenho medo de pegar luz, sete filhos, calma, tá? Dessa forma. E nós devemos a ele e a sua memória, eu teço essa homenagem no momento. Então, amigos de Araçatuba e região, o que eu tenho a oferecer a vocês é a sinceridade, é o patriotismo, é a humildade e é governar o país pelo exemplo. Quem passou 17 anos no exército brasileiro como eu, sabe o que é servir a sua pátria. E eu quero, se essa for a vontade de Deus, a partir de janeiro do ano que vem, não ser mais capitão do exército, mas ser um soldado do nosso Brasil. Amigos de Araçatuba, muito obrigado pela oportunidade. Brasil acima de tudo e Deus acima de tudo. Woo!
Tenho família aqui na cidade.